Ah, eu quero aceitar o chá.
cenário também está quase pronto, as cantoras estão afinadas, está tudo, quase tudo prontinho realmente para vocês virem assistir o som de Alice, nosso musical de Minas. Muito lindo, muito sonhoso. Pode ser a galinha. O que é importante é que o making off vem primeiro. E isso aqui na Escola da Sara é muito importante, porque aqui neste making off nós vamos mostrar para você a real e o real valor de educar. Educar com amor, com carinho, educar com a alma os filhos, os estudantes da Escola da Sara de Águas Claras. Sejam todos bem-vindos ao Sonho de Alice, aqui na Escola da Sara de Águas Claras.